Numa entrevista para um jornal espanhol, Endrick acabou por falar sobre o que ele acha da ida de Mbappé para o Real Madrid. Se liga só no que o Endrick falou sobre a ida do Mbappé para o Real. Ele disse que num grupo vencedor, nenhum jogador é ameaça para o outro. O melhor clube do mundo tem que buscar sempre os melhores jogadores de todas as posições e tem que estar disposto a estar ao lado dos melhores jogadores do mundo e disputar com eles sempre para melhorar mais e mais. E isso vai lhe fazer chegar ao alto nível. Isso espantou muita gente porque também lhe perguntaram para ele quem é o melhor atual jogador do mundo, Vinícius Júnior ou Jude Bellingham, e ele simplesmente disse que ele não quer saber quem é o melhor, mas sim jogar com os melhores, porque o Real Madrid sempre foi o sonho do miúdo. Voltando dos gols da seleção, sendo elogiado no mundo todo, e esse menino que tem 17 anos e vai ser melhor que o Ronaldo e o Romário juntos. Não é que ele vai ser melhor para mim, não sei, pro Pedro, pro Souza e também pro Veloso. Não é que ele vai ser melhor que o Romário, não, que os dois. Os dois juntos. O Endrick vai ser melhor que os dois juntos. Veloso, a chegada do Endrick, o esforço da lenda, da Leila, em relação a trazer o avião, a importância dele estar aí, de disputar o quinto seguido do Palmeiras. É, tem que passar hoje. Não, mas com o Abel, não, tudo bem. Vai se passar hoje, é o quinto seguido, porque o Abel vai dar o Novo Horizontino. O que pensar desse Palmeiras no Campeonato Paulista e do Abel, que chega no quarto? Se passar é o quarto seguido. Se passar é o quarto seguido. Quatro, quatro. Ah, meu Deus do céu. Endrick em quatro oportunidades. Endrick e Abel Ferreira, para vocês três aí. E é lógico, é importante a chegada do Endrick e do Murilo também, para formar a dupla de zaga ali. Mas a Leila fez o esforço, né? Trouxe os jogadores com o avião dela, deu todas as condições para que eles possam estar em campo hoje e ajudar o Palmeiras a se classificar. Mas falando do Abel e na volta ao Allianz Parque, uma curiosidade. O Palmeiras de Abel no Campeonato Paulista só perdeu um jogo no Allianz Parque, foi em 2021 para a Inter de Limeira. De lá para cá, o Palmeiras nunca mais perdeu. Não perde mais no Allianz Parque, no Paulista, para ninguém. E tem a chance de hoje, né, de passando pelo Novo Horizontino, de chegar mais uma aí final. A quarta final seguida do Abel, que disputou quatro campeonatos paulistas. Impressionante, né? Tem cinco derrotas, só perdeu uma em casa, então os números do Abel. Acho que a força do Palmeiras ela é igual desde sempre. Acho que não muda, essa é a grande força do Palmeiras para mim, Veloso. Muda. Todas as competições que entram com a mesma força, com a isso, mesma concentração, isso, com a mesma determinação. E o Campeonato Paulista, que é um campeonato tecnicamente mais fraco, o Palmeiras vem atropelando. Não tem conversa, irmão. Pode chegar à quarta final seguida. Aí vai enfrentar um grande time, que é o Novo Horizontino. O que pensar do Endrick voltando, cara, da Espanha, fazendo gol em Wembley também na Espanha? Eu vou te falar um negócio. Esse menino, eu nunca vi assim, um menino com a idade dele... Tão preparado. Tão preparado e protagonista, igual ele é. Tem esse menino do Barcelona, que tem 17 anos também, Yamal, mas não é tão protagonista igual o Endrick, né? Seria uma burrice muito grande a Leila não fazer todo esse sacrifício, porque o menino é protagonista. Ele pede a bola, ele decide, fez gol, se eu não me engano, em todos os jogos da final, do Palmeiras também. Na final ele fez. Então, pô, se ele for campeão paulista, ele é tricampeão paulista com 17 anos, 17 se eu não estiver errado. Então, é um absurdo, um absurdo. Ah, do São Paulo ele não tava. É um absurdo. Só do Água Santa, vai ser bipaulista. Então é um moleque acima da média, tá vindo ele com é a moral lá em cima. Bi-brasileiro ele é. Bi-brasileiro. É mole, irmão. Tá vindo com a moral lá em cima e acredito eu que depois do que o Abel fez ano passado, não colocando ele na Libertadores... Foi um erro gravíssimo do Abel. Se tiver só com a perna hoje, ele joga. Mas com uma perna só, que por sinal o Abel errou muito nessa de não colocar ele como titular. Pedro Ramiro, o Endrick chegando, você tem o Flaco Lopes, que é artilheiro do Campeonato Paulista. 10 gols. Você tem o Zé Rafael, que é o craque. Você tem o Aníbal Moreno, que o Palmeiras foi lá e enxergou um volante bom de bola. Tanto é que o Richard Rios tá fora. O Murilo, o zagueiro da seleção, e tem barbearia. Ô, Murilo, dá uns vouchers pra nós da sua barbearia aí. No final também, né? Teve outra chance clara. E teve mérito por ter acompanhado a jogada. O Endrick pode muito mais do que ele fez ontem. Eu acho que o cenário, estreia da seleção, fora de casa, Inglaterra, tudo isso dá um peso. Mas não acho que o Endrick tenha mostrado ontem, até porque não jogou tanto tempo assim, aquilo do que ele é capaz. Ele é capaz de fazer muito mais do que ele fez ontem. Ele acompanhou a jogada, fez um gol, teve todos os méritos, porque... Repito, se ele não estivesse em campo, talvez ninguém acompanhasse o Vinícius, que perdeu a chance. O Vinícius perdeu sua oportunidade diante do Pickford, do goleiro. Depois ele teve uma outra chance que aí ele parou no goleiro inglês, né? Então, nem assim, analisando friamente, não acho que ele tenha... Esquece o cenário, o jogo, o ambiente. Ele não jogou tão bem, ele pode fazer muito mais do que isso. Ele é muito mais bola do que isso. Mas o simbolismo, né, do jogo, da estreia, o local, adversário, tudo dá
um peso muito grande a marcação do gol. Então, acho que o jogo de ontem não foi uma amostra real do que ele pode fazer. Eu acho que ele joga muito mais do que isso. Já jogou muito mais do que isso, vai jogar muito mais do que isso. E acho que seria bem interessante se ele começasse o próximo jogo. Seria bem legal ver de saída, de preferência com os dois do Real Madrid. E saindo o Rafinha. Acho que seria bem interessante. Tomara que o Dorival faça essa experiência. Ou de saída ou entrando no segundo tempo, para jogar mais tempo, pegar do intervalo em diante, para a gente ver o garoto mais tempo em ação. E aí acho que ele vai poder mostrar mais ainda do que ele é capaz. Então acho que assim, o gol tudo tem um peso, uma importância, mas a atuação nem foi tão brilhante. Se você olhar, o Henrique pode fazer muito mais do que isso. Né? Tanto que ele teve duas chances, uma ele fez, a outra ele acabou não aproveitando. Eu acho que ele pode jogar muito mais bola do que isso. Mas o peso de ter feito o gol nesse cenário, aos 17 anos, isso é muito relevante. O garoto está sendo preparado para ser o que ele está se transformando desde cedo, né, gente? Não é nada, nada é surpreendente. Ele vem sendo trabalhado para isso, não é de hoje. Como o Neymar também foi preparado desde menininho para ser o Neymar. É, a grande questão é que o Neymar depois não virou aquilo que se imaginava. O Neymar, melhor do mundo, o Neymar que ia levar o Brasil a conquistas, isso não aconteceu. Aliás, o Brasil com o Neymar perdeu a Copa América e sem Neymar ganhou a Copa América, das últimas que disputou. E na Copa do Mundo o Brasil ficou pelo caminho, né? Com o Neymar ou sem Neymar. Né? Lembrando que no 7-1 ele não estava em campo. O Endrick talvez possa escrever uma outra história. Não sei se vai ter um nível, né, midiático tal do Neymar, mas mais importante do que isso é que ele jogue bem, cada vez melhor, e eu acho que isso vai acontecer naturalmente, né? Porque já mostrou. O Palmeiras ganhou um campeonato brasileiro que não ganharia sem ele. Eu acho que isso tem mais relevância analisando o potencial do jogador do que o que ele fez em campo ontem. Ou seja, ele já fez mais, isso que eu quero dizer. Agora, é óbvio que o peso de ter feito um gol, manchete dos jornais lá na Espanha, é óbvio, né? Os jornais madridistas estão destacando e tal. Isso tem uma relevância absurda, evidentemente. E acho que isso foi muito bom para ele, inclusive. Ele vai chegar com mais força, né, quando se transferir. E vamos ver se o Dorival vai colocá-lo para jogar. Eu acho que essa vai ser a grande curiosidade. Especialmente que tem um jogador ali, porque eu acho que assim, se sair, ninguém vai... Tirando, de repente, os amigos deles, que ninguém vai... Os torcedores do Barcelona, sei lá. Acho que não vai ter muita gente reclamando, não. Sai Rafinha, começa o Endrick. Seria bem interessante ver. É difícil entrar no campo do si, mas... E contra a Espanha. É, também vai ter. Isso. Agora...